Bom, a gente está aqui para mais um Q&A do 28º Festival Mix Brasil de Cultura da Diversidade. E a gente vai conversar sobre o filme O Que Pode um Corpo, que está na competitiva de curtas do festival. A gente está aqui com os diretores, o Márcio Piccoli e o Vitor Di Marco. Bem-vindos. Obrigado, estamos muito felizes. Espero que sempre foi um sonho estar no Mix. Vamos lá. Bom, eu queria começar falando de uma coisa que me chamou muita atenção no filme, porque assim, quando eu comecei a assistir, no início eu pensei assim, o que será que ele tem? Foi a pergunta que me veio assim quando começou o filme, primeira imagem, né? Só que o filme vai conduzindo de uma forma que eu perdi o interesse nessa pergunta, porque eu me senti super envolvido com a experiência do Vitor, né? E com a sensorialidade do filme. Então, eu queria que vocês falassem um pouco dessa escolha de registro, né? De fazer um autodocumentário, mas que é tão sensorial e assim, tão fora daquele registro de documentário que é simplesmente pessoa falando para a câmera, falando de si mesma, de uma forma assim, muito objetiva, né? Acho que o filme tem uma objetividade, mas ao mesmo tempo está englobado por uma sensorialidade muito forte. Queria que vocês falassem um pouco dessa concepção. Sim, assim, eu acho que isso é um ponto bem central para a gente. E ainda mais levando em conta que, justamente, né, isso que tu falou, as pessoas sempre buscam quando vem alguma pessoa com deficiência, a primeira coisa que elas querem saber é justamente o que que essa pessoa tem, né, qual é essa deficiência. Então a gente quis usar isso também como uma linguagem de não falar, né, inicialmente o que eu tenho. E só, né, no final eu falo o que eu tenho e é muito mais, e o final, né, assim, observa muito mais para mim do que propriamente para o espectador, né? Tipo, é na parte que eu revelo o que de fato eu tenho, é muito mais uma questão minha, né, que eu durante o filme fui me dar conta de algumas coisas do que algo que estava planejado, né, tipo, para acontecer no filme. Eu gosto que também a gente não revela exatamente o que que é, a gente revela algo que aconteceu e o que que chegou, mas a gente não diz, ah, ele tem exatamente tal coisa, porque como comentaste, não é esse o ponto central, né? A gente nunca quis chegar nessa resposta, né? A ideia sempre foi todo esse processo e essa experiência de ser uma pessoa com deficiência, de ter um corpo, o que que é esse corpo, do que exatamente o que que esse corpo tem, né? É muito mais uma questão de ser do que ter, né? É interessante porque, dentro do contexto do Mix, a gente fala muito de rótulos, né? As pessoas, tem muita gente que fala eu sou contra rótulos e tal, no que se refere à sexualidade. Mas, vendo o filme, eu me dei conta de que um diagnóstico médico muitas vezes traz um rótulo que é muito similar em termos de preconceito que os rótulos de orientação, de gênero, enfim. Eu achei interessante esse jogo que o filme acaba tendo. Dentro do contexto do Mix Brasil, né? Sim, não, é tipo assim, e isso é muito, muito bizarro assim para mim, porque chega um momento em que eu não sei mais de onde vem esse preconceito, sabe? Se é pela questão de ser uma pessoa com deficiência ou se é por eu ser um homem gay. Então, eu acho que até tem um momento do filme que isso fica bem evidente, que é o momento onde, ao mesmo tempo que, por eu ser uma pessoa com deficiência, eu não tenho a minha, né, tipo, a minha potência de ser gay, mas, ao mesmo tempo, eu sou preconceito por ser gay e por ter uma deficiência. Então, essas duas coisas, quando se chocam, vem esse, enfim, essa coisa que Esse não lugar que às vezes a gente esse fala não lugar, bastante, né? exato, esse não lugar que eu ocupo no imaginário das pessoas e que, durante muito tempo, eu também ocupei na minha vida, sabe? De não saber onde que eu me encaixo socialmente, assim. Sim. E eu queria que vocês comentassem um pouco da trilha sonora e também da concepção visual. A trilha, assim, eu senti assim uns elementos de industrial, assim, eletrônico, umas coisas que, né, principalmente no, tem um momento de performance ali do Vitor com cordas, que é bem, bem legal aquele momento musical. Queria que vocês falassem um pouco especificamente da concepção visual e da trilha.
Inicialmente, a gente, toda a concepção visual foi pensando em ser um lugar para o Victor se expressar enquanto uma pessoa com deficiência e enquanto Victor artista. Então, sempre pensamos num filme performance, sempre pensamos num filme que ia ter a questão documentário, ele falando com a câmera, ele com as ações em off, mas a gente queria puxar muito mais para um lado artístico. Então, desde sempre a gente pensou nesse formato, assim, de misturar o documentário com as performances. E com isso a gente começou também a pensar um pouco na trilha, no que a gente buscava. Então, a trilha, ela tem elementos que vão desde alguns ruídos e algumas, que geralmente é mais uma questão de desenho de som, mas que a gente quis misturar com a trilha. E sem falar. E uma outra questão visual também que foi muito forte pra gente era que justamente, né, falei, que a gente falou antes sobre ocupar esse novo lugar, a gente quis criar um universo suspenso, assim, sabe? Meio que para conseguir chegar nesses lugares que muita, eu acho que isso também é uma coisa muito muito bonita, eu acho, de fazer um look sobre isso também, que tem muitas coisas que eu falo no filme que eu nunca tinha falado para mim mesmo, sabe? Então, a gente quis também criar esse aspecto visual através, né, tipo, desse universo suspenso, que eu acredito que através tanto da fotografia quanto da nossa direção, a gente conseguiu, tipo, criar esse lugar que tu não sabe onde é que tá se passando, que inicialmente, né, pode ser no útero, e daqui a pouco vira outra coisa, enfim. E eu acho que a trilha também é um outro ponto muito legal que eu gosto da trilha, é que ao mesmo tempo que tem essa parte mais, né, Mais industrial, mais eletrônica, mais né? eletrônica e mais artificial, a trilha também conta com vozes reais. Então eu acho que é muito muito legal, porque hiper dialoga com o filme, que é essa questão do que é natural e do que é sintético. Sabe? Tipo, até porque eu coloco, né, coisas sintéticas no meu corpo. Então, acho que isso faz um. Enfim, eu fico muito feliz, assim, porque os guris que fizeram a trilha hiper entenderam, sabe? Tipo, o que a gente queria passar. Eu acho que no momento ali das cordas, isso funciona muito bem, porque, ao mesmo tempo, que tem uma presença muito forte de algo artificial, tem vozes, né, distorcidas, que é essa coisa, né, do humano, que quando se juntam causam aquela coisa que tu não sabe dizer o que é, sabe? Que é um ruído muito. É, que era isso que a gente buscou também muitas vezes da trilha, tá? Nesse incômodo, né? De mesmo ser uma trilha, é uma trilha eletrônica, mas consegue escutar alguns ruídos e algumas coisas que deixam a trilha não com aquela forma de música eletrônica, vamos dizer, comum dentro de um padrão, né? Isso é, acho muito interessante que o Casemiro e Vittorio quiseram a trilha se assim, chegar. Daí junta também com a direção de arte da Valéria, com a foto do Bruno, que junta tudo nessa cena, que é uma das cenas preferidas, assim, curta. E Vitor, você falou que se você disse coisas para você, assim, desse processo que você nunca tinha pensado, né? E acho que é claro isso, assim, no filme a gente percebe que tem muitas confissões, assim, tem muitas palavras suas que a gente meio que sente que você está sentindo aquilo naquele momento. Então, eu queria que você falasse como é que foi esse processo de você se investigar, de entender essas razões profundas, assim, essas identidades profundas suas, assim. Então, foi um processo bem libertador, mas foi bem doído também, assim, né? Porque é muito estranho que eu nunca tive, tipo, que eu nunca tive um espaço para que eu me sentisse bem, né, para falar de mim mesmo, sabe? E isso veio muito com o filme, assim. Porque eu acho que, enfim, imagina, eu tô. Assim, isso é uma coisa que não tem como eu separar, essa questão de, portanto, eu artista, quanto eu me enxergar enquanto uma pessoa com deficiência, é uma coisa muito recente, assim, justamente porque essa identidade é muito negada, né? Tipo, gente, em paralelo em que, né, tipo, o meu eu gay é algo que se quiser muito bem resolvido, tipo, né, o meu eu pessoa com deficiência nunca foi bem resolvida, justamente
porque isso é uma coisa que as pessoas não querem falar sobre, sabe? E ainda mais dentro do meio LGBT. Então eu me entendi enquanto um homem gay que possui uma deficiência, né? Foi um processo, tipo, muito, muito doído, tipo, e o filme fez com que eu fui muito isso, assim. Porque eu lembro que quando eu morto, a gente estava tipo, escrevendo assim, um pré-roteiro do doc, a gente colocava assim, algumas perguntas que tinham que ter. Só que na hora que a gente foi fazer, surgiram coisas que nem eu sabia, sabe? Então foi muito doído mesmo isso que tu falou, que tem frases que tu escutou, que a sensação que tem é que eu tô sentindo. É porque muitas das frases que estão ali, eu nunca tinha dito em voz alta para mim. E é muito doído mesmo, tipo, tu começar a te dar conta de coisas que tu nunca tinha te dado conta, sabe? Tipo, e aí as coisas começam a fazer sentido, assim. Tem até a cena final do filme, que é quando eu choro. Então, tipo, aquilo pra mim foi o ápice, porque, enfim, tipo, eu não me lembrava como é que tinha sido a última vez que eu tinha chorado, sabe? E aí aquilo foi um momento de catarse para mim, assim. Porque aconteceu sem que ninguém planejasse, sem que... Então, é muito esse... Enfim, acho que o filme é muito esse encontro, assim, tipo, sabe, meu e do Márcio, e também meu comigo mesmo. Tipo, sabe, meu com o meu passado e meu com o meu futuro, principalmente. Eu acho. E vocês têm, assim, a gente está na pandemia, a gente não tem conseguido muito encontrar as pessoas, mas vocês têm tido alguma reação das pessoas que têm visto o filme? Como é que está sendo isso? A reação, toda a reação online, né? O filme foi... A gente finalizou ele em pandemia, a gente estava começando, em março a gente ia começar a finalização do filme, e daí parou e vamos acabar quase em junho. E aí a gente teve as reações, a gente teve todas online, e foi interessante, assim, porque a gente sempre teve a expectativa de, ah, vamos passar no cinema, ter reação numa plateia. Aí, a partir do momento que o filme lançou no primeiro festival, assim, e daí as pessoas assistindo e começaram a mandar pelas redes sociais fotos, e as pessoas vindo falar com a gente, sendo que estavam muito emocionadas, foi uma sensação diferente, assim, foi algo muito... Agridoce. Foi agridoce, porque ao mesmo tempo que tu via que as pessoas estavam muito felizes, a gente queria ter aquela reação espontânea do público de assistir as pessoas podendo ver, mas eu acredito que as reações são muito positivas, assim, primeiro das pessoas conseguirem se tocar pelo filme, conseguirem se encantar, tanto pela história do Victor e também se questionar sobre tudo que está sendo passado no filme. Mas eu acho que existe também uma coisa que eu falo muito com o Márcio, que a recepção do filme tem o seu lado positivo, mas às vezes ela tem um lado negativo, justamente pelo fato de que a gente não tem um histórico, de que a gente não tem um conhecimento, de que a sociedade, né? A gente, eu quero concluir, de que a sociedade não tem ainda uma bagagem de se falar sobre pessoas com deficiência, muito menos de ver pessoas com deficiência fazendo filmes sobre si, sabe? Então tem muita gente que ainda vê o filme e ainda me coloca naquele lugar, que inclusive tem uma frase no filme que é sobre isso, que é a frase, né? Até ele consegue. Então, muita... E, assim, e justamente, né? Tipo, isso é uma coisa que eu falo muito, assim. Tipo, a gente... Tipo, assim, eu tô lá falando sobre, né? Sobre o preconceito, falando sobre a questão de viver uma sociedade capacitista, e mesmo assim, as pessoas leem o nosso filme, tipo, sobre uma ótica, tipo, capacitista, sabe? Então, o quanto isso é difícil também, que eu mesmo, porque tem uma aceitação ótima. Tipo, eu sinto que, assim, isso principalmente no meio do cinema, sabe? Tipo, ainda as pessoas muitas vezes colocam o nosso filme nesse lugarzinho do especial, sabe? Tipo assim, nossa, que filme especial. Sendo que, não, tipo, sabe? É um filme normal, né? Apesar de que essa palavra eu detesto. Tem essa questão do herói que a gente fala exato. Muito, né? Eu sinto que o nosso filme acaba entrando nesse maniqueísmo de herói, sabe? Assim, De de superação. Superação, sendo que a todo tempo do filme eu me coloco enquanto potência, eu me coloco enquanto, sabe, eu saio desse lugar de vítima, desse lugar de superação.
Mas eu acho que por falta mesmo de conhecimento, por falta de bagagem, muitas vezes, tipo, de consumir arte feita por pessoas com deficiência, as pessoas acabam não entendendo esse lugar que a gente não quer mais ocupar, sabe? Tipo, acho que ainda tem uma dificuldade de entender que a gente pode, aliás, que a gente pode não, que a gente está ocupando lugares como pessoas sem deficiência, sabe? É, eu acho que às vezes a necessidade das pessoas de rotular é mais forte do que os esforços em contrário, Exato. Exatamente. né? Eu vi você falando no vídeo de um outro festival, você fez a pergunta, né? Onde estão os cineastas com deficiência? Onde estão os artistas com deficiência? Você tem encontrado, você tem uma rede, assim, você tem conseguido contato com essas pessoas? Porque para a gente, com o festival, muitas vezes esses filmes não chegam. É, porque a gente, por exemplo, os curtas, a gente trabalha com inscrição. E a gente não encontra, assim, eu acho que o de vocês foi o único filme com essa temática que, entre todos os inscritos que a gente recebeu. Então eu queria saber se você tem, encontrado essa rede. Então, a gente, assim, isso foi um trabalho muito árduo, porque realmente é muito difícil, assim, né? Porque, assim, e isso eu comecei na metade do ano passado para cá, eu acho. Eu comecei a fazer essa pesquisa, comecei a ir atrás. E hoje a gente conseguiu formar um grupo, a gente tinha até um grupo no WhatsApp. A gente tem um grupo já de artistas com deficiência, sabe? Só que existe, enfim, só que é muito complicado porque existe uma questão também muito, muito latente, que é como capacitar, né, pessoas com deficiência. Porque, assim, imagina, até hoje no Brasil, tá, eu fiz uma. Isso eu tive que fazer uma pesquisa, porque pessoas com deficiência não entram ainda no recorte Na OCA. na OCA. Então, eu fiz uma pesquisa, tipo, eu mesmo, e eu peguei filmes, longas-metragens lançadas de 2015 até 2019. E apenas dois longas lançados no Brasil foram, tipo, dirigidos por pessoas com deficiência. Então, esse meu, tipo, né? E aí eu comecei a ir atrás, porque justamente, como a gente falou, né? E, tipo, isso é uma coisa que eu falo pro Márcio. Tá, mas eu vou começar a falar desse lugar, vou começar a pedir esse lugar, né? Mas onde é que tem outras pessoas que nem eu? E aí eu comecei essa busca. E aí eu descobri que existem muitos, né? E, enfim, as pessoas existem, tipo, a gente tá, tipo, conversando, estamos articulando. Só que eu acho que existe também um grande problema, que aí não tem como não falar de política também, que existem muitas pessoas com deficiência que querem fazer arte, que querem fazer cinema, só que por falta de acessibilidade, por falta de N coisas, não conseguem chegar até o conhecimento, sabe? Então a gente lida aí com muitas, tipo, facetas, inclusive isso é um projeto, tipo, meio de março, que é, tipo, enfim, que é, tipo, levar capacitação, tipo, né, para profissionais com deficiência, que é justamente para esse quórum, para esse número, começar a se fazer mais expressivo e a gente sair, né, desse lugar de ser o único, sabe? Porque, tipo, enfim, assim, tem o Daniel, tipo, Gonçalves, que lançou, tipo, um longa Meu nome é Daniel. Ano passado, acho que entrou no, ano ano passado no passado. cinema. Tem a Estela Lapone, que lançou dois curtas, ano retrasado, passando aqui no fórum, O também Profanação. é o Profanação. Enfim, tem vários. Só que e também existe, enfim, não sei se eu estou me alongando muito também, mas é que esse assunto existe nenhuma outra dificuldade que isso que eu falei antes é muito real, que a gente ainda está sensibilizando o público, sabe? E não é à toa que os filmes lançados por pessoas com deficiência até hoje foram, tipo, todos tipo de documentário. A gente ainda não teve um filme de ficção, porque a gente ainda está tentando sensibilizar o olhar e a gente ainda está tentando criar símbolos para as pessoas compreenderem a nossa arte. Porque não tem como a gente, eu partir, que nem eu falo, mas, né? Nossa, eu queria muito fazer, tipo assim, um filme que eu queria ver. Só que se eu fizer um filme que eu queria ver com um personagem com deficiência, as pessoas não vão entender. Porque a gente ainda não consolidou símbolos que as pessoas compreendam o que é o sofrer de alguém com deficiência, o que é a potência de alguém com Qual é deficiência. essa diferença? Porque é isso que a gente estava discutindo, que às vezes a pessoa
ela faz essa, junta tudo, a sofrência com a potência, e daí Exato, exato. vira essa superação. Nossa, nossa, coitadinho, É, mano. Não é isso, exato. não é E aí, por por aí, isso, né? assim, e aí, só resumindo, por isso que a gente ficou tão feliz quando a gente viu essa notícia do Mix, porque, tipo, a gente tá, tipo, num festival de diversidade, tipo, sabe, tipo assim, Uma mostra exato, competitiva, não não mostra tá na, competitivo, não tá na mostra, porque uma muitas mostra vezes as pessoas específica. também, tipo, olham o nosso filme e colocam a gente numa mostra especial, tipo, o que é uma violência muito grande pra mim, sabe? E as pessoas vão dizer, ai, Victor, como tu é, como é que falaram, como Ah, tu sim, é. parece que tu tá sendo Ai, ganancioso, tu enfim, tá sendo sendo que não, sabe? Tipo assim, porque isso é muito ainda lógica, e agora, inclusive, eu falo, né? Isso é porque, enfim, agora teve, né, o decreto, enfim, do governo, que é de acabar com a educação inclusiva, né? E aí eles querem literalmente criar um lugar especial para pessoas com deficiência, ou seja, querem segregar. E as pessoas não entendem que criar uma mostra ou criar, tipo, também um prêmio especial é a mesma lógica do pensamento. É criar um lugar, é dizer que eu, por ter uma deficiência, não posso, sei lá, estar estar nos numa outros lugares. mostra com pessoas sem ou ganhar um prêmio, né? Assim, concorrer a um prêmio com pessoas sem deficiência. Então, é uma lógica que ainda a gente está tentando mudar, sabe? Enfim. E eu falei demais, como sempre. Imagina. Bom, eu queria agradecer a presença de vocês, Vitor e Márcio. Vocês querem falar mais alguma coisa? Não, acho que eu já falei. Tá bom. Tá bom. Eu só queria falar muito obrigado mais uma vez Sim. pela oportunidade, tá? A gente está muito feliz, mesmo que não seja, né? Mesmo que seja online, mas a gente está muito feliz mesmo de estar A no gente que agradece. Bom, gente, vocês encontram a programação toda do festival no mixbrasil.org.br. É isso. Obrigado.